O professor Mr. Craven confisca o apito de cerâmica em formato de crânio durante a detenção. Em um momento de curiosidade imprudente em seu escritório, ele sopra o artefato. O som não é um apito comum, mas um grito estridente que parece rasgar o ar. Pouco depois, enquanto fuma, Craven é confrontado por uma aparição grotesca de si mesmo, que começa a esmagar fisicamente seus pulmões. É uma introdução brutal à regra do filme. O som invoca a sua morte futura. E para um fumante inveterado, o destino não poderia ser mais irônico ou claustrofóbico.